Olha o painel desse Corolla. Esse é o primeiro que nós forramos em couro caramelo. Lindo, impecável. E também fizemos aqui o neon e a central multimídia Cronos. Impecável. Toda iluminação branca. Telas traseiras Android Cronos. Uma trama do couro impecável. Toda em caramelo. Não acabou por aí, não. Iluminação indireta no assoalho. Neon nas portas. E na porta dianteira, ele ficou contrastando com essa peça. O metálico e o black piano, gerando um contraste com o caramelo. Muito fino, muito fino. E aqui, olha a visão de quem olha de fora. Parece um carro muito mais luxuoso do que um Corolla. Parece um Corolla gringo, que não estava disponível ainda aqui no Brasil. É, só que esse é um projeto aqui, da Star Motors. Não é à toa que tem três Corollas enfileirados. Isso aqui é o que há de mais legal. Uma ideia muito bacana, aceita pelo cliente. E um sonho que se transformou em realidade. Neon no painel, central multimídia de altíssimo padrão. Aliás, ela tem tudo. YouTube, Waze, Netflix, Spotify e muito mais. Entrada para câmera frontal. A original não dá, né? Olha isso aqui. E o neon no painel totalmente sutil, bem fininho. Isso é um Corolla impecável. Talvez o interior mais bonito de Corolla que nós já fizemos aqui na Star Motors. Esse é um pouco do requinte que você pode assumir também no seu projeto aqui com a Star Motors. A gente espera você nessa fábrica de sonhos automotivos chamado Star Motors Rio. A gente espera você. Indica seu amigo e larga o dedo no like. Bora!